BHP. Salve. Boys. Salve. Qual é o ano? 2019. É o plano. Pulsando na veia, tá o rap. São 23h30, tá frio, mas hoje eu tô na fé. Sem amortecedor pro pulo, só meu Adidas com furos, mente afiada com o que sobrou do meu último back. Nasci de novo, eu vou fundo, mais que o poço mais fundo, e volto com resgate musical pra mente dos moleque. O espaço é só vazio, mas há quem acredita que exista entre nós alguns MCs extraterrestres. Eu conheço quatro que não se escondem em paus. Time raro, tipo galáctico, trap sou Cristiano Ronaldo, e nós sabemos separados, não somos os mesmos. Juntos é garantia de peso, eu sei quem é, de verdade eu reconheço. Não rezo o terço, esperando a boa vontade dos céus pra que amorteça o meu tropeço. Ansiosos igual canibais na churrascaria, na janela de noite e de dia, querendo fama e escrevendo a desgraça da periferia. Mente é seu guia, YouTube notícias, rappers sensacionalistas. Muita gente passando a visão, mas disfarçando miopia. Eu tô aí, né? Não canso de rimar, reler e voltar pra não errar. Se eu falo bem, entendam. Ai, quem ouviu errado é quem vai apontar. Passei isso até mesmo no meu quintal. Familiares que não quiseram me ouvir nem apostar. Hoje faço parte da história de uma parada. Quem nunca vai saber o sabor da vitória, quem nunca perdeu nada. Eu tenho mais que duas tábuas só de regras, joguei elas fora. Escrevi novas, mas ambições são as mesmas. Tempo é limitado, quero bus cash na minha mesa. Bus cash na minha mesa. Mesmo que me fale que são fases, eu quero que se foda se eles são limitados. Mesmo que dessa noite eu não passe, minha vida é essa aqui porque minhas regras eu faço. Mesmo que me fale que são fases, eu quero que se foda se eles são limitados. Mesmo que dessa noite eu não passe, minha vida é essa aqui porque minhas regras eu faço. Eu faço as regras. Eu faço.